Tócanos agora o momento de compartillar e aprender de outras experiencias. Temos esta sorte de hoxe poder escoitármonos e aprender xuntas de experiencias de outros países. E para iso temos aquí a Andrea Araújo, de Portugal, e a Amanda Cocino, que vamos falar da negociación dos plans de igualdade tanto en Portugal como no Brasil. Vai comezar falando Andrea Araújo, que fai parte do Consello Nacional da CGTP, e fai parte tamén da Comisión de Igualdade entre Mulleres e Homes, dirixente da Comisión Executiva e responsable, se non me equivoco, pela área de emprego do CGTP. Vale. Pois dámoslle pasos a Andrea para que comparta con nos a experiencia en Portugal. Agradecer, porque me parece da delegação sou a primeira intervenção, antes de mais à SIGA, pela organização do seminário, mas também pela forma como nos receberam. Muito obrigada. Está a ser uma experiência muito enriquecedora. E eu tomei algumas notas, até porque normalmente eu gosto de ter algumas notas escritas para ter a certeza que digo tudo aquilo que quero dizer, mas também por uma questão de poupança de tempo. Mas antes de passar às minhas notas, queria-vos dar a minha experiência pessoal deste trabalho na igualdade e que se cruza também com a negociação da contratação coletiva. Estávamos no início dos anos 2000 e eu tinha pela primeira vez a responsabilidade da igualdade aqui no norte do país, numa zona que vocês com certeza conhecem, que é a região de Aveiro. E aquilo para mim também era uma novidade, esta, porque eu sou dirigente sindical já há alguns anos, como já perceberam, e sou do comércio, e portanto, mas estava a ter a responsabilidade de implementar a igualdade, não só no meu setor, mas naquela região, portanto, também trabalhar em setores que para mim eram desconhecidos. E tínhamos um desafio enorme pela frente, que era acabar com a discriminação salarial que existia num setor, que era o setor da cortiça. Não sei se vocês têm presente, mas Portugal é o país do mundo que mais exporta a cortiça. E aqui nesta região norte do país, na zona de Santa Maria da Feira... Desculpa, Andrea. Estou a falar muito rápido. Sim. Eu vou pedir para você que fale um pouco mais devagar. Nesta região norte, em Santa Maria da Feira, há muitas empresas de transformação de cortiça. E sabíamos que havia ali uma discriminação salarial direta, ou seja, as mulheres, só por serem mulheres, faziam exatamente as mesmas tarefas que os homens, mas recebiam, e reparem, há 20 e tal anos, não é? Recebiam menos cerca de 100 euros, o que era muito dinheiro, porque, como se sabe também, os salários em Portugal são muito baixos. E havia que resolver aquele problema. E aquele problema também era muito grave, porque o próprio contrato coletivo de trabalho também fazia essa discriminação e, portanto, tínhamos dois problemas para resolver. Era o problema efetivo das mulheres e era o problema de termos um sindicato a negociar um contrato que tinha uma discriminação lá, direta. Isto, para quem é dirigente sindical, percebe que é um problema sério. O que é que fizemos em primeiro lugar? Foi ir falar com os dirigentes sindicais homens deste setor da cortiça e tentar perceber o que é que estava a passar ali. E a primeira coisa que eles nos diziam era: pá, mas isso não é um problema sentido dos trabalhadores do setor. Eu disse: então, se não é, olha, eu preciso de ir às empresas da cortiça falar com os trabalhadores e com as trabalhadoras, perceber porque é que não é sentido, porque há de ser. E fomos falar primeiro com quem? Com as mulheres que eram as vítimas da discriminação. E elas diziam-nos: pá, isso para nós não é um problema, porque nós também não queremos levar para casa o mesmo que os nossos homens levam. Eu era uma jovem e, portanto, como é que nós vamos abordar agora este assunto? Porque as trabalhadoras não sabiam que sentiam um problema. E fomos falar com os homens, com os corticeiros, e eles diziam: não, elas não podem levar para casa o mesmo salário que eu levo. E eu, que tinha aquela tarefa há tão pouco tempo, disse: mas como é que nós vamos pegar nisto? E rapidamente percebi uma lição que me tem seguido em toda a minha vida, noutros processos de luta também, que é:
Nós só resolvemos os problemas da igualdade envolvendo os homens, porque aquele processo nós ganhámos quando explicámos aos homens que também eles estavam a ser prejudicados, porque se por acaso levassem as mulheres deles o mesmo valor que eles levavam, então a família iria ganhar muito mais. E foi a partir desse momento que nós conseguimos o apoio dos homens e aí resolvemos o problema da discriminação salarial neste setor da cortiça. Não foi logo, obviamente, isto não foi... Resumi isto, demorou o seu tempo, fizemos lutas muito interessantes, porque denunciámos a situação, fomos para a rua, as pessoas compreendiam o problema que estava ali e, portanto, foi possível ultrapassar. Mas eu comecei por aqui porque eu estou mesmo convicta que se nós não ganharmos os homens para a nossa luta, vamos ter muita dificuldade de chegar a bom porto. E este exemplo foi há 20 e tal anos, mas na vida fora encontrei outros muito parecidos. Então agora passaria às notas para uma questão de rentabilização também de tempo. Então, a CGTPI tem contribuído para a conquista e consolidação, defesa da igualdade de oportunidades e tratamento entre mulheres e homens no trabalho e na sociedade com reivindicações, proposta e luta. Vivemos um tempo que precisamos de juntar forças para defender e afirmar a igualdade como um direito humano fundamental. Tanto mais que a vida das mulheres em Portugal tem vindo a piorar. No último ano, temos mais desemprego, mais precariedade, mais pobreza, exclusão social, menos proteção no desemprego, continuam os salários a perder poder de compra. Não há igualdade nem justiça social quando milhares de famílias são excluídas de uma existência condigna, quando a distribuição do rendimento nacional continua a desfavorecer os rendimentos do trabalho, quando as mulheres são as mais abrangidas pelos baixos salários, pelas baixas pensões e reformas, pelo trabalho precário, quando correm o risco de ficar sem os filhos porque não conseguem manter a casa devido ao aumento da renda ou dos juros bancários, ou quando são obrigadas a emigrar para conseguirem sobreviver. Também não há igualdade nem progresso social quando persistem e se acentuam as diferenças salariais entre mulheres e homens, ou quando o salário mínimo nacional abrange, por exemplo, um quinto das trabalhadoras do setor privado. Não pode existir igualdade nem desenvolvimento económico quando o desemprego, e em particular o de longa duração, afeta mais fortemente as mulheres. Quando se reconhece a precariedade como a maior causa do desemprego e se sabe que ela é mais elevada entre as mulheres de todos os grupos etários e em especial nas mais jovens. Não há lugar à igualdade, nem ao equilíbrio pessoal e familiar, quando quase 900 mil trabalhadoras em Portugal trabalham por turnos, à noite, ao sábado, ao domingo, sem tempo para viver nem partilhar a vida familiar. O objetivo da nossa atividade é o de continuar a contribuir para aprofundar e ampliar a todos os níveis a intervenção sindical que articula o tratamento das questões específicas das mulheres trabalhadoras com a ação sindical geral na luta por uma política global de igualdade de oportunidades e de tratamento entre mulheres e homens no sentido do progresso social no trabalho e na vida. A contratação coletiva e os cadernos reivindicativos constituem meios muito valiosos para a consagração da igualdade entre mulheres e homens no trabalho, tanto no setor privado como no setor público. Fruto de um longo caminho de resistência, intervenção e luta, após o 25 de Abril, verificou-se uma evolução dos direitos das mulheres no trabalho no plano legislativo, através da promoção da igualdade, de oportunidades entre mulheres e homens em todos os domínios, no emprego, na escolha da profissão, na formação, nas condições laborais, na proteção do trabalho das mulheres durante a gravidez e após o parto, nas licenças parentais e no combate às discriminações. A articulação entre a atividade profissional e a vida familiar e pessoal ganhou maior importância, assim como a proteção dos direitos da maternidade, da paternidade, das mulheres e dos homens trabalhadores. O combate à perseguição, repressão e ao assédio no trabalho e às desigualdades salariais. No entanto, esta evolução positiva da legislação específica foi acompanhada pela regressão social e laboral nos locais de trabalho.
fruto da ofensiva patronal e das alterações gravosas da legislação laboral, nomeadamente a norma da caducidade da contratação coletiva e o fim do tratamento mais favorável e a desregulamentação do tempo de trabalho, a generalização da precariedade e o bloqueio às negociações salariais anuais por parte do patronato e dos sucessivos governos. Mas, entretanto, e de acordo com um decreto-lei que foi publicado em 2012, a CIT, a Comissão para a Igualdade no Trabalho e no Emprego, órgão tripartido na dependência do Ministério do Trabalho, ganhou uma nova competência, a de apreciar mensalmente e de forma fundamentada a legalidade das disposições em matéria de igualdade e não discriminação constantes das convenções coletivas publicadas em cada boletim de trabalho e emprego. E caso sejam detectadas disposições desadequadas ou discriminatórias, a CIT comunica, fundamentadamente às partes outorgantes da convenção, quais as matérias em causa e sugere a sua atualização. Quando os outorgantes chegam a acordo, enviam as alterações e é publicado no BTE e o processo fica assim encerrado. Na falta de acordo, a CIT envia a sua apreciação ao Ministério Público, junto do Tribunal Competente, que caso constate a existência de disposição ilegal na matéria em causa, promove a declaração judicial, a nulidade dessas disposições, que é publicada no BTE. Apesar da existência de propostas dos trabalhadores e da persistência negocial por parte dos sindicatos, o patronato tem assumido uma postura que se tem caracterizado em geral pela recusa da atualização do clausulado no âmbito da igualdade e da maternidade e paternidade, o que está na origem, em muitos casos, da republicação de textos consolidados de convenções coletivas que contêm matérias desatualizadas, como, por exemplo, o uso de linguagem desadequada, a não atribuição ao pai de dispensa para acompanhamento a consultas pré-natais, condições inadequadas de segurança e saúde de grávidas, puérperas ou lactantes, licença parental inicial incorreta, a não atribuição de dispensas para a aleitação ao pai, exigência de acordo com a entidade patronal para gozar férias interrompidas após a licença parental, a exigência de ligação de casamento ou equiparada em caso de gozo de dispensa para acompanhamento da mãe, a consulta pré-natal, a designação de faltas quando se tratam de licenças, o uso da designação de trabalho de mulheres, etc, etc, etc. Por tudo isto, a ação reivindicativa, a negociação e a contratação coletiva são momentos cruciais para garantir a efetiva atualização e a consagração da igualdade entre mulheres e homens com conteúdos preferencialmente mais favoráveis que a legislação em vigor. Tem sido fundamental fortalecer os conhecimentos de quem negocia cadernos reivindicativos e convenções coletivas de trabalho para estas matérias da igualdade e não discriminação não ficarem esquecidas. Dentre as prioridades de intervenção para 2024 e 2025, destacava as seguintes áreas temáticas: a participação das trabalhadoras e o reforço do papel da organização sindical, a luta pelo direito ao trabalho e à segurança no emprego, a valorização geral dos salários e a igualdade salarial entre homens e mulheres, a organização do tempo de trabalho e o direito à conciliação com a vida familiar e pessoal, a efetivação dos direitos de maternidade e de paternidade, o combate à violência e ao assédio laboral, a prevenção e eliminação das doenças profissionais das trabalhadoras. A crescente intervenção e luta das trabalhadoras nos locais de trabalho e na rua, para além da ação junto das instituições, foram e continuarão a ser determinantes para uma efetiva transformação social e política que afronte os interesses do grande capital, valorize o trabalho e os trabalhadores e defenda o desenvolvimento equilibrado e sustentável e a soberania nacional. Importa prosseguir e aprofundar uma linha de trabalho que possibilite cada vez maior participação e responsabilização das mulheres nos locais de trabalho, nos setores e regiões, a todos os níveis da estrutura sindical. Somos, convictamente, um movimento sindical de mulheres e homens que não desiste e persiste, que não se ilude nem vacila perante as dificuldades, que não se acomoda e protesta, que não se vergue e propõe, que não abdica, luta e conquista. Viva as mulheres trabalhadoras! Viva! Boa tarde, novamente, a todas e todos. Enquanto eu preparei uma apresentação, então, enquanto
tenta colocar ali. Eu me apresento novamente, né? Meu nome é Amanda Corsino. Eu sou presidente do Sindicato das Trabalhadoras e Trabalhadores dos Correios em Brasília, capital do Brasil. Sou a primeira mulher presidenta do meu sindicato. E também ocupando essa pasta da Secretaria Nacional da Mulher Trabalhadora da CUT. É um prazer estar aqui, né, debatendo com todas vocês essas questões relacionadas a nós mulheres no mundo do trabalho, a questão da violência, a questão da desigualdade salarial. Então, é importante a gente fazer esse debate coletivo e a gente encontra muitas coisas similares que acontecem nos nossos países. Então, começando falando, né, sobre essa desigualdade de gênero, como é a ocupação no mercado de trabalho entre mulheres e homens no Brasil? Lembrando que os dados que nós vamos falar aqui são formais, são do mercado formal, né? Então são aqueles de carteira assinada, de trabalhadores e trabalhadoras que têm registro, né? Então, as mulheres, elas ocupam 44% da força de trabalho no Brasil, enquanto os homens ocupam 56%. Então, nós mulheres, né, representamos quase 65% das pessoas que estão fora do mercado de trabalho, formal. E quando questionadas por que, né, que essa quantidade de mulheres que não estão no trabalho formal, o principal ponto que é colocado é que é realmente a questão relacionada aos cuidados, né? Como eu falei mais cedo, de reprodução e manutenção da vida, de você ter alguma pessoa que é dependente de você cuidar. Antes, nós tínhamos uma questão que era mais relacionada aos filhos, né? As mulheres cuidando dos filhos. Hoje, as pessoas vivendo mais no nosso país, diante de uma melhor qualidade de vida, nós temos as pessoas idosas também, os pais, as mães, sogros, né, que fica essa responsabilidade para a mulher. Então, ela tem dificuldade de entrar no mercado, mas também de se manter, porque ela não tem essa disponibilidade que no Brasil a jornada de trabalho é de 8 horas. Então, geralmente elas faz algum trabalho informal ali que dá para equilibrar essa questão dos cuidados, das tarefas domésticas com o trabalho remunerado. Vamos passar aqui mais. No Brasil, 43% dessas mulheres que estão no mercado de trabalho formal recebe um salário mínimo que é equivalente a 280 dólares, um salário mínimo mensal. E, em comparação aos homens, é menos, porque os homens recebem mais. Apenas 32% recebe apenas um salário mínimo. A diferença no mercado de trabalho é de 22%. As mulheres ganham 22% a menos do que os homens no Brasil. E um bocadinho. Imos a apagar todo, a ver se así damos arrancado o proyecto. Ah, digo, sim. Que vai deixar aí agora. Sim? Ah? Vai passar? Imos tentar, mas não se pode seguir. Ah, vou seguindo enquanto isso, depois a gente volta, né? E em relação a essas questões dos afazeres domésticos, as mulheres gastam 21 horas por semana fazendo, né, os afazeres domésticos, enquanto os homens se dedicam apenas 11 horas. Ou seja, as mulheres dedicam quase que o dobro com os afazeres domésticos. E aí,
a gente tem essas questões de falta de mecanismos que possibilitem as mulheres entrarem e permanecerem nesse mercado de trabalho, que seriam creches para que os filhos pudessem ficar ali durante o dia e ela pudesse trabalhar. Ah, sim. É esse daí mesmo. E escolas com tempo integral, restaurantes comunitários, lavanderias comunitárias, para que pudesse tirar essa mulher dessa carga, desse trabalho doméstico, e ela pudesse estar no trabalho formal remunerado. No trabalho que exige ensino superior, esse dado ainda é maior, a diferença, a desigualdade é maior, é de quase 35%, né? Porque são espaços que são considerados majoritariamente masculinos, espaços de ciências, de tecnologia, e que o trabalho da mulher ele é desvalorizado, porque dentro da nossa sociedade, que tem uma construção patriarcal, machista, a mulher ela é pensada para aquele espaço privado da casa, que é o trabalho reprodutivo. Já o homem, o trabalho dele é valorizado, é pensado para esse espaço público, é um trabalho produtivo e de maior valor agregado. Assim pensa a sociedade e aí a gente tem essas desigualdades, né? Aí, a nossa luta. Desde que começamos a ocupar os espaços no mercado de trabalho, no início do século XX, assim, com um número maior, que nós encontramos diversas dificuldades, né? E no Brasil, em 1943, conseguimos ter a CLT, que é um conjunto de leis trabalhistas, onde minimizava um pouco essa questão da desigualdade, que ela tem um artigo que fala o seguinte, que sendo idêntica a função a todo trabalho de igual valor prestado no mesmo empregador, no mesmo estabelecimento empresarial, corresponderá a igual salário sem distinção de sexo, etnia, nacionalidade ou idade. Mas, na verdade, a prática se mostrou diferente para conseguir implementar. Existia esse mecanismo, esse dispositivo, mas a realidade ainda continuava tendo a desigualdade. E, em resposta disso, o movimento sindical unido, organizado, aqui nós temos várias centrais no Brasil, eu sou da CUT, nós temos a companheira Celina da CTB, auxiliadora da Força Sindical, a Edna da UGT, e essas centrais sindicais, junto com o movimento de mulheres, se organizaram e foram para as ruas, né, cobrar, de fato, uma legislação mais específica que pudesse tratar essa questão da desigualdade. E aí, dentro desse contexto de mobilização, em 2023, quando nós conseguimos eleger o presidente, em 2022 a gente consegue eleger o presidente Lula, nós vivemos um período em que as mulheres foram muito, os direitos das mulheres foram muito atacados no Brasil, no governo anterior, um governo de extrema direita, misógino, que tinha ódio das mulheres, que pregava violência contra as mulheres, é tanto que nesse período o número da violência contra as mulheres, assassinatos, estupro, aumentou demais, porque você tinha o mandatário maior do país incentivando esse tipo de prática nas suas falas, desmerecendo as mulheres. Então, a gente supera esse período, elegemos um governo de frente popular, né? E depois de um ano da eleição desse governo, a gente consegue essa aprovação dessa lei, que é a lei da igualdade salarial. E qual é a diferença para nós dessa lei?
porque ela estabelece mecanismos de fiscalização. De fiscalização, denúncia e de punição. Então, ela se torna uma legislação mais robusta que a gente consegue trazer mais para a realidade da vida das mulheres. Existe o relatório da transparência salarial, que é um relatório que as empresas, a cada 6 meses, elas têm que publicar esse relatório. Esse relatório tem que ficar em algum lugar que seja de acesso aos trabalhadores e trabalhadoras, pode ser no site da empresa, na página do Ministério do Trabalho, em que ela tem que publicar, são empresas acima de 100 funcionários, e qual é essa tabela salarial, para ver se há alguma desigualdade, se tem funções que são realizadas entre homens e mulheres, mas se os salários são diferentes. E aí, se constatada essa diferença salarial, primeiro a empresa é notificada, ela tem um prazo para se ajustar, e também pode ser criada uma comissão de trabalhadores e trabalhadoras com a participação do sindicato para elaborar um plano para resolver essa questão da desigualdade salarial. E persistindo a desigualdade, a empresa ela pode ser multada em até salários sem salário mínimo, né, ou 3% da folha de pagamento, que significaria em torno aí de $28 mil, né? Vamos lá. E os canais específicos que tem para fazer essa denúncia. Então, quais são as medidas previstas na lei, né? Que as empresas têm que promover a promoção da equidade de gênero, incluir no ambiente de trabalho uma capacitação para essas funcionárias a fim de que possa mitigar essa desigualdade, mas também promover o crescimento dentro das carreiras também. Capacitação. Aí a questão que a gente observa de limitação da lei. Ela, infelizmente, ela diz respeito ao salário base, ao principal salário. Mas nós temos algumas outras rúbricas que compõem a remuneração total. E aí nós não temos como fiscalizar. Então, eu posso ser uma gestora na minha empresa, mas um outro gestor ele receber alguns adicionais a mais, né? E aí, sabe-se lá o porquê, talvez só porque ele seja homem, e aí nós não vamos poder interferir, a princípio ainda não, porque a lei ela precisa ainda, né, de algum aprimoramento. E os desafios para o movimento sindical. Primeiro, é a divulgação da lei. As mulheres precisam saber que existe essa lei que combate essa desigualdade. Sabendo, precisa ser fiscalizado. Então, nós temos que ir aos locais de trabalho e falar para essas trabalhadoras que elas têm que fiscalizar, entrar no site da empresa, acessar o Ministério do Trabalho, para saber se a empresa, primeiro, está divulgando o relatório e se não tiver também a empresa, ela pode ser questionada e até multada e se está cumprindo lá o que determina a lei, que é a igualdade. Outra questão, maior participação das mulheres no comando de negociação. São aquelas mesas em que vão ser negociadas os acordos e as convenções coletivas de trabalho. Então, se nós não tivermos mulheres participando desses espaços, não vão ser feitas as defesas, de forma que tem que ser feita, cobrada, que somos nós mulheres que sentimos na pele o dia a dia, né, da falta de cláusulas que nos percebam e venham a trazer aí soluções para esses problemas que nós enfrentamos.
Então, assim, cláusulas que promovam a igualdade de gênero, né? É, campanhas que as empresas podem realizar de combate ao assédio, de combate à violência, cursos que capacitam essas mulheres, cota dentro dos cargos de gestão, dentro da minha empresa, que é os Correios, saiu uma determinação agora que 40% dos cargos de gestão tem que ser ocupado por mulheres. Né? E dentro desses cargos, no mínimo 30% tem que ser para mulheres negras, porque tem esse recorte de raça que infelizmente não foi colocado aqui, mas onde as mulheres negras no Brasil ganham menos do que as mulheres brancas. As mulheres já ganham menos e as mulheres negras ganham menos ainda. E com cláusulas que dividam essa responsabilidade de cuidar também com as empresas. Então, a questão da licença maternidade, que pode ser até 160 dias, mas que a empresa que quiser receber um título de empresa cidadã, ela pode fornecer a licença maternidade 180 dias, que é o afastamento remunerado dessa mulher que teve esse filho. A licença paternidade também, que é uma responsabilidade do homem cuidar também dessa criança. Afastamentos remunerados para levar filho ao médico, para acompanhar as reuniões escolares e creche ou auxílio creche também é importante. E nós temos no Brasil também que é o PCCS, é um plano de cargo, carreira e salário que a maioria das empresas tem, onde ele deve ser usado como um instrumento de promoção dessa igualdade, né? Com cláusulas que permitam as mulheres terem essa igualdade de oportunidade, não só da questão salarial, mas da ocupação dos espaços também dentro da empresa. E, assim, a lei foi aprovada, não foi uma concessão, é claro que foi um governo que nos apoiou, se fosse um outro governo que não tivesse o diálogo, que não respeitasse as mulheres, teria sido muito difícil. Mas ela foi um fruto e reflexo da luta de nós mulheres. E essa luta ela tem que ser permanente, né? Não está ali assegurado que isso daí, porque é uma lei, ela vai ser a realidade. Nós temos que lutar todos os dias, né? Fiscalizando para que, de fato, a lei ela possa promover realmente essa igualdade salarial e de oportunidade para nós mulheres no mundo do trabalho. E eu encerro com uma frase que é da Marcha Mundial de Mulheres, da qual eu faço parte também, que seguiremos em marcha até que todas sejamos livres. Sem mais, vamos dar passo também para as intervenções, se as que queirades também aportar, preguntar ou compartir conosco qualquer comentário. Alguém se anima? Ninguém se anima? Animo meu, Eu gostava de fazer uma pequena reflexão, sobretudo porque creo que é muito acertado centrar o que são as políticas estratégicas em matéria sindical de promoção da igualdade na desigualdade salarial. Muitas veces temos na cabeza que cando falamos de desigualdade salarial estamos falando de casos como as traballadoras da Cortiza de Portugal, no que é unha discriminación directa, que están dicindo por ser muller, págote menos. É verdade que ese tipo de discriminación siguen existindo, pero son as menos que topamos. Que estamos falando cando falamos de fenda salarial, que é o termo que utilizamos aquí, ou de discriminación salarial? Estamos falando da capacidade económica que temos as mulleres, é dicir, dos ingresos a menos que estamos recibindo a respecto dos nosos compañeiros homens. Esa discriminación deriva-se de moitos factores, non só do salario, sino das propias condicións de traballo. É dicir, pola mañán falaba Nicolasa que na Galiza a maior parte dos contratos a tempo parcial temos as mulleres e non de forma voluntaria. Vernos ou
obrigadas a acoller ese tipo de contratos, xa influe e que os nosos ingresos mensuais sexan máis mermados, ou fixas discontinuas, ou contratos temporais. Tamén influe a segregación ocupacional, é dicir, os traballos feminizados están menos valorados, o que falábamos pola mañá, a comparación das mesmas categorías e sectores masculinizados e feminizados. Alén da empresa, na sociedade, esa discriminación prodúcese. Por tanto, páganos menos por ser mulleres, non ocupando o mesmo traballo, pero sí, os traballos de igual valor, como tamén estaban falando no Brasil. Outro factor é a segregación vertical, é dicir, que os postos de traballo, de dirección e os máis remunerados sigan ocupando os homens, e a asignación de complementos, que foi outro factor tamén que se puso encima da mesa. Entón, temos todo este... Ah, e o uso de direitos de conciliación, porque o que falábamos, non hai creches, non hai, falta moito sistema de apoio e maioritariamente somos as mulleres as que nos facemos cargo. Falábamos pola mañá de que xa hai moitos países que equipararon os dereitos de conciliación, pero é verdade que chegado os dereitos de conciliación son escasos e non dan para o cuidado total que precisa unha crianza. Chegado un momento, non sei cal é a realidade de outros países, pero o Estado español obriga a que chegado un momento teñas que perder ingresos, é dicir, ou reducir a túa xornada laboral para o cuidado, ainda que sexa temporal e con certas garantías, ao final vas ter menos ingresos, ou abandonar total ou temporalmente o teu mercado de traballo para facerte cargo do cuidado, fora das repercusións que podan ter a asunción deses cuidados no desenvolvemento da túa carreira profesional. Non? Entón, estamos vendo que a discriminación salarial non é só o que se establece nun convenio colectivo ou o que están dicindo que te van a pagar por determinado traballo, sino que é como a visibilización máxima de todas as discriminacións que sufrimos as mulleres no mercado de traballo. E por iso é importante tamén que as estrategias vayan desde aí e que, digamos, para acabar coa discriminación salarial sí que é necesario activar outro tipo de propostas e mellorar o que a igualdade no ámbito laboral en todos os ámbitos. E dito isto, bueno, pola miña parte xa está. Eu animo, se alguén máis quere participar. Quem está nos ensinando ou nos dando dados para que a gente tente atuar mais conjuntamente, pelo menos nos países da língua portuguesa. Porque nós sabemos que a nossa luta é maior do que essa. A nossa luta é pela emancipação da classe trabalhadora com interseção de gênero e raça. Por tudo que a gente for pensar e for fazer, nós não podemos sair dessa nossa opinião, que é a principal, é a emancipação da classe trabalhadora e interseção de nós mulheres e gênero, das mulheres negras. Vou tentar complementar ali a que a Amanda falou, que foi muito boa a fala dela, mas essa lei, na realidade, nós temos desde 1934 uma Constituição de salário igual para trabalho igual. Mas não tinha nenhuma punição. Nenhuma punição. Então, empresa nenhuma cumpria. Infelizmente, às vezes, nem empresas públicas cumpriam isso aí. Depois, em 1943, que a Amanda falou ali, a CLT também falava isso, mas também não tinha nenhuma punição. 1988, nós chamamos de Constituição Cidadã, também consta isso. Salário igual para trabalho igual, mas não tem nenhuma punição. Essa é a primeira lei que nós aprovamos, proposta do nosso presidente Lula, que não foi fácil aprovar, porque nós temos um congresso maior de direita, foi de um em um, e o nosso Ministério das Mulheres teve um trabalho eficiente na aprovação dessa lei. Então, eu penso que nós teremos que sair daqui com algumas propostas unificadas para a gente fazê-la em qualquer lugar que a gente esteja, em qualquer país que a gente esteja. Porque só isso, e só com isso que nós vamos constituir essa sociedade que eu acredito que todas nós queremos, que é a sociedade socialista. Obrigada.
E nós em Portugal há uns anos fizemos um estudo sobre esta questão de, para além do salário igual para tarefa igual, a questão do igual valor, que o Brasil também tem desde 1943. E eu penso que este tem que ser o passo que nós temos que dar, que é, em cada momento, em cada empresa, em cada setor, conseguir avaliar o que é que tem igual valor, porque nós sabemos que a maior parte das empresas faz discriminação indireta e não contrata para determinadas áreas mulheres, porque as mulheres lhe ficam mais baratas. Mas isso não significa que elas não desempenhem funções de igual valor naquele setor ou naquela atividade. Então, eu gosto sempre de ilustrar com casos concretos para se perceber melhor. O que é que nós fizemos há uns anos, também já há cerca de 20 anos, isto não é novo. Numa fábrica em Belém, que muitas de vocês conhecem, que é os pastéis de Belém, os famosos pastéis de Belém, fomos ver, conseguimos com aquela empresa entrar lá dentro e fazer uma análise daquilo que se fazia ali e que valor é que cada coisa ali tinha, não é? Então chegámos à conclusão que a mulher que lavava, por exemplo, as formas dos pastéis de Belém, o trabalho que ela fazia era tão valioso como do pasteleiro que fazia a massa para os pastéis de Belém, porque se ele não tivesse formas lavadas e higienizadas para fazer os pastéis, também não os conseguia fazer. Pronto, eu dou este exemplo para se perceber melhor como é que nós lá fizemos. Na altura isto foi um projeto também financiado e muito, muito falado, porque era a primeira vez que se estava a fazer um estudo destes, mas eu acho que coisas como estas em cada setor precisam mesmo de ser feitas, porque de facto aquilo que acontece muitas vezes é que o papel que as mulheres desempenham nas empresas tem igual valor e não é igualmente remunerado, e portanto, e aqui está a questão da discriminação indiscreta, que é a maior parte das vezes o que nós temos que tratar, não é? na nossa ação e na nossa intervenção. Também já agora só dar este exemplo. Muito boa tarde a todas e a todos. Primeiramente, saúdo a Intersindical aqui de Galiza por esta oportunidade de juntar aqui nesta sala gerações diferentes de líderes sindicais mulheres e também de países, apesar de sermos todas de língua portuguesa, mas em continentes diferentes, com realidades diferentes: Ásia, América Latina, África e Europa. Essa simbiose já mostra de que há alguma preocupação. Eu vim da Guiné-Bissau. Eu sou o presidente do Sindicato dos Jornalistas e Técnicos da Comunicação Social, sou jornalista e faço parte da Confederação Geral dos Sindicatos Independentes, que é também membro da Confederação. O assunto é extremamente importante. Os temas tratados aqui desde amanhã até nesta altura são temas interessantes. São temas interessantes que, de facto, preocupa qualquer líder sindical, preocupa qualquer mulher, porque estamos a falar da igualdade, estamos a falar do direito do trabalho, estamos a falar do direito igual de remuneração, que muitas das vezes não acontece na realidade. Não acontece na realidade porque as explanações feitas aqui mostram que, de facto, temos que melhorar a luta. Estou a falar de um caso específico do meu país, onde há avanços, mas também temos recuos. Temos tratados que assinamos, mas que não conseguimos várias vezes implementar. Temos mulheres a trabalharem. Neste momento, sou a única mulher líder sindical. Isto mostra alguma preocupação. Quando não há mulher em vários lugares de decisão, as políticas públicas nem sempre são favoráveis às mulheres. Quem decide as políticas públicas, quem vai decidir para as mulheres, são as pessoas que faltam, que têm falta de sensibilidade com o género. Então, esta falta de sensibilidade tira algum peso nas decisões que vão ser tomadas. Só para citar, temos um parlamento de 102 pessoas.
Só temos, nesta legislatura que foi destituída, temos 11 mulheres. Imaginem. Quem é que vai decidir políticas públicas para as mulheres? São os homens. E vão decidir como bem entenderem, sem ver que as mulheres e os homens devem caminhar juntos. Não a mulher atrás do homem, mas devemos estar lado a lado para decidir as políticas públicas. Agradeço imensamente porque hoje saí mais enriquecida. Já participei noutros seminários, mas direcionado à minha área, à área jornalística. Então hoje tenho esta sorte de estar aqui. Ouvi várias experiências de Angola, Cabo Verde, Portugal, Moçambique. Vou ainda ouvir de São Tomé, de Brasil. Então, a luta para as mulheres, a luta é enorme. Ouvi a experiência de Portugal nos primeiros tempos do trabalho no setor da cortiça. Isso mostra de que foi feita alguma consciencialização. Porque antes as mulheres não tinham aquela percepção de que recebendo o mesmo salário com os homens é um direito. Perceberam diferente. Mas depois da sensibilização, da consciencialização, ficaram a saber de que recebendo o salário igual, têm mais capacidade de fazer as despesas, mais capacidade de melhorar as condições de vida. Então, penso que aqui é que devemos direcionar as nossas ações. Reforçar a consciencialização. Porque muitas das vezes também os nossos colegas, os sindicalistas, pensam que o sindicato é de quem está à frente. Ou quem está à frente é que deve assumir tudo o que é o sindicato. Não. A pessoa está lá só para estar, porque mereceu confiança de estar. Mas precisa de todos para levar o barco à frente. Precisa de todos para levar o barco à frente. A luta é grande, o caminho é longo, mas com persistência e resiliência penso que podemos melhorar muita coisa. E Portugal, neste aspecto, penso que tem que continuar a acompanhar todos os países, porque é Portugal que todas as nossas leis são feitas baseando nas leis portuguesas. Então, Portugal tem um papel extremamente importante, sobretudo na sensibilização. Tem um papel extremamente importante na sensibilização. Neste momento, estamos a falar de leis que protejam as mulheres. No meu país, temos leis, mas essas leis não estão a ser respeitadas. Temos uma lei de paridade que devia permitir maior participação de mulheres no Parlamento e noutros cargos elegíveis, 36%, mas que os homens recusaram cumprir na íntegra. Então, isto é um grande desafio. E mais, a nossa instabilidade política, todos sabem o que é a Guiné-Bissau, a situação que nós enfrentamos. Então, a instabilidade política tem dificultado a ascensão dos direitos, o cumprimento dos direitos dos trabalhadores. Tem dificultado porque quando um país é instável, reina a política, reina a força. Os partidos, quando vão para o poder, ganham o poder, então priorizam os apoiantes. Aí deixa de ver para o lado da meritocracia, isso fica de lado, muitas das vezes, é quem apoia que é nomeado, é quem apoia que tem todos os benesses em detrimento dos funcionários que produzem a riqueza. Então, este encontro deve repetir várias vezes. Penso que devemos criar uma linha de contacto. Hoje em dia temos a nova tecnologia que nos permite, mesmo estando na Ásia, fazer a voz chegar em África, noutras partes. Então, que aproveitemos essa oportunidade para maximizar a luta sindical. Porque o mundo precisa de mulheres. Com as mulheres, vamos ter paz. Mas sem as mulheres, não vamos ter paz.
Então, a paz deve começar em nós, mas também nos nossos locais de trabalho. Sem a produção da riqueza, não vamos ter paz no mundo. Portugal, contamos convosco, contamos com todos aqui para ajudar-nos a elevar o nosso nível de sindicalismo na Guiné-Bissau. Estamos determinados. Temos força, temos resiliência, mas precisamos de ver mãos amigas para nos apoiar mais. Muito obrigada.